Este programa é livre para todos os públicos. Programa Pra Cima. Oferecimento Cartão da Gente. Este é o seu cartão. Grupo Zelo. Essencial é viver bem. Pede bem com a vida. É show de entrevista. É só alegria. Programa Pra Cima. É isso aí, pessoal. Boa noite, gente. Boa noite a você que está em casa nesse momento, 21h30, né? Já fez o quê? Já chegou do trabalho? Já jantou? Já jantou? Que legal, hein? Ainda não jantou? Então deixa para jantar quando terminar o programa. É só meia hora, é rápido, um instante, né? E aqui você vai se alimentar de muita cultura, de muita beleza, porque esse aqui é o programa Pra Cima, sempre pensando em você. Ó, queijo, lembrando, pessoal, que você não pode perder todas as quintas-feiras o nosso programa Cartão da Gente Show, mas vem ao vivo, hein? Mas, gente, hoje eu vou trazer um grande amigo meu, a gente já se conhece de muitas e muitas datas, fazia tempo que eu estava querendo trazer ele aqui, porque é muito importante trazer uma pessoa como ele, um grande cantor, um grande compositor e uma pessoa que tem uns projetos maravilhosos, só inventa coisa boa. Vou falar com ele, com Parahyba Medeiros. Programa Pra Cima. Pois é, pessoal, Parahyba, eu fazia tempo que... Parahyba Medeiros, né? Eu conheço só como Parahyba mesmo, né? Eu estou usando Parahyba de Medeiros porque as pessoas estão marcando encontro aqui nos bares do Benfica, em alguns lugares, no bar lá do Parahyba do Benfica. As pessoas estão chegando lá em casa pensando que o encontro tinha sido marcado lá em casa. Então, Parahyba de Medeiros, inclusive eu estou incorporando esse nome de Parahyba ao meu nome próprio. Tá bom. Vamos fazer o seguinte, tu tira o microfone, vem mais para cá um pouquinho, quando for na hora de cantar, tu bota, porque senão tu não olha para mim. Aí tem que olhar pra mim, né? Não, aí fica melhor. Beleza, aí. Beleza. Parahyba, pois é. Mas Parahyba, mas você é da Parahyba mesmo? Eu nasci na Parahyba, por isso que eu trago esse nome. Vim pro interior do Ceará, ainda criança com 10 anos, mas fiquei morando numa região lá no campo. Eu não sou do interior, não, sou do campo. Sou do mato, como o pato e o leão. Uhum. E então, lá era uma... Nessa comunidade lá tinha minhas tias, todo mundo da Parahyba, e eu conservei o sotaque. Quando eu vim para Fortaleza com 17 anos, aí na escola, devido ao teu sotaque, um colega começou a chamar de Parahyba e eu não tive mais como tirar esse nome. Na filosofia, anos depois, na filosofia, tinha o padre Manfredo, disse, ó, eu vou lhe chamar, ele me chamava de Moisés, meu nome é Aloysio Moisés de Medeiros. Ele disse, eu vou lhe chamar de Parahyba, já no final do semestre, ele me chamava de Moisés. Eu vou lhe chamar de Parahyba, mas você vai escrever Pará, H-Y-B-A. E então virou o nome artístico e vou incorporar agora com essa lei que facilitou para incorporar o nome próprio. É isso aí. Sempre tem alguém assim, né? Ó, quando eu fui morar uma época aí, há muitos anos atrás, em Manaus. Aí passei uns três anos lá. Quando eu chegava lá, o pessoal também não chamava meu nome, chamava de quê? Ceará. Né? Ele tem uma mania, né? Assim, quando ele está assim nos cantos, o pessoal chama... O lugar, a gente mistura com o lugar, né? O pessoal só me chamava, os meus amigos lá do colégio só me chamavam de Ceará, né? Mas Parahyba, pois é, Parahyba, vamos falar um pouquinho dos seus projetos, da sua história, né? Então você chegou aqui, aí depois foi morar em Tauá, não é isso? Vim da Parahyba com meu pai, vim criança, depois vim aqui para Fortaleza. Aqui olhando para mim aqui. Ficar aqui, virar um pouquinho aqui, Dudu. É, tá certo. Eu chamo de Dudu, né? Porque a gente se conhece aí de outras tertúlias. Isso, é isso mesmo. De outros carnavais, né, Dudu? O meu nome, por exemplo, é Eduardo, né? Aí eu fui trabalhar na Insetu, isso em 75, e o meu chefe era Eduardo. Aí o pessoal chegava assim, Eduardo, aí olhava eu e olhava ele, sabe? Aí ele pegou e disse, rapaz, não aguento mais isso não. Toda vez que chega uma pessoa que... Aí você olha, eu olho, nós dois a gente confunde muito. Como é teu sobrenome? Meu sobrenome é Praciano. Então, a partir de hoje é Praciano. Aí pronto. Show da Praça Praciano. O Dudu é porque o pessoal, né, na época da Massafeira, Ednardo, todo mundo só me chama de Dudu. Eu acho bonito quem me chama de Dudu, eu adoro esse nome também. Tá bom. É íntimo e eu adoro. Pode continuar chamando de Dudu. Tá, beleza, irmão. Então, eu cheguei aqui, eu vim lá de Itauá, né? Eu cheguei da Paraíba com 10 anos, morei nessa comunidade lá, nessa localidade. E depois vim para Fortaleza aos 17 anos. E aqui em Fortaleza eu comecei a tocar violão, eu já tocava violão no interior e tal. E aí eu entrei no movimento estudantil dali dos anos 80, que dos anos 80, final dos anos 70 para os anos 80, movimento cultural pesado nas universidades, porque não existia uma repressão, então as pessoas se concentravam mais nas universidades. E começamos a transpor os muros da universidade com shows em caravanas culturais pelo interior do Ceará, nas praias de Fortaleza. E, bem, então, nesse embalo aí, eu me descobri compositor, que eu me considero mais compositor. E nessa época eu conheci também, já estava saindo fora o pessoal do Ceará, eu cheguei, a onda tinha quebrado, mas ainda lembro dos shows ali do Teatro Alencar, conheci o teatro, com 17 anos eu conheci o mar, conheci teatro, conheci asfalto, conheci prédio, conheci multidão, que eu tinha vindo dos matos mesmo, então foi assim, como se o Belchior tivesse ido para São Paulo, saí de Sobral para São Paulo, eu vim lá dos matos para Fortaleza, a grande cidade para mim era Fortaleza, e é a grande cidade que eu fiquei, que me apaixonei, que me adotou, sou cidadão fortalezense. Eu tenho o certificado, né? Pela Câmara Municipal? Pela Câmara Municipal. Ah, é? Que bom. É. Ah, que ótimo. E Paraíba, me diz uma coisa, e você chegou a assistir, não, porque eu sei que participou, você não participou da Massafeira? Você estava aqui na Massafeira? Não, estava não, mas eu ainda vi assim, um show do Ednardo, eu entrei no teatro e eu tinha chegado do interior com aquela cultura dos cordéis, que eu tinha maras de cordéis na casa da minha família. Então, quando eu vi o Ednardo, entrei no Teatro Alencar, que eu conheci o teatro, aquela coisa maravilhosa que é o Teatro Alencar, né? Isso. Então, eu já fiquei encantado com o teatro. Aí, quando eu olhei para o palco, assim, entrou o Ednardo e tocando naquele bordão, naquele ovation dele, aquele violãozão dele lá, tocando o bordão de pavão. E o pavão misterioso, será que é se referindo àquele cordel que eu sabia quase decorado? Eu vou contar uma história do pavão misterioso que levantou voo na Grécia com um rapaz corajoso, raptando uma condessa, filha de um conde orgulhoso. Eu sabia decorado, porque eu recitava tanto esse cordel lá na calçada da fazenda, e às vezes eu trocava esses cordéis também, recitava em troca de alguns serviços que sobrava para eu fazer, e às vezes pesava, eu vou ler o cordel, mas vocês comecei a viver de arte muito cedo. Mas você faz também cordel ainda hoje? Assim, você faz eu faço bastante cordéis, de encomenda. Tem algum aí na boa, aí na sua cabeça, que pode dizer agora? Eu fiz vários cordéis de encomenda, as pessoas encomendam e eu vou fazendo. Mas voltando ao assunto do Massafeira. Sim. Viu, Dudu? Então, quando eu entrei, hoje pra mim... Sim, quando você entrou no teatro, mas isso na Massafeira? Com o Ednardo tocando pavão. Na Massafeira? Não, não era Massafeira não, mas era um show do Ednardo que fazia. Sim, foi depois da Massafeira. Foi depois, foi. Você chegou aqui em 77. A Massafeira foi em 78, 79. 78, 79. Foi. Nessa faixa. Então, que hoje é uma grande honra para mim, um grande reconhecimento do meu trabalho. Foi Ednardo cantando Noite Azul, que é uma música minha de parceria com o Pingo e com o Moita. Eu sinto alegria, e ele confessa, publica nas redes sociais que gosta da música, de porra, quando eu... Desculpa aí a linguagem aí, que eu venho também das quebradas aí, e às vezes saem os palavrões aí, que não é para sair aqui na TV, mas está tranquilo, isso não é palavrão mais hoje, né? Então é o seguinte, é um grande orgulho que eu vejo o Ednardo cantando Noite Azul, porque aquela imagem que eu vi dele cantando quando eu era garoto, que eu cheguei... A pessoa, e aí de repente ele canta. Vamos fazer o seguinte, vamos ajeitar aqui o microfone, vamos cantar então? Vamos cantar. Mas é essa que você vai cantar? Pode ser Noite Azul, não era não, mas agora vai ser, porque fez o gancho aí, né, parceiro? É isso aí, pessoal. Enquanto que ele está ajeitando aqui, eu quero dizer que você está, sabe aonde? Na TV Metrópole, no programa Pra Cima. Vamos subir como foguete. Parahyba de Medeiros, vamos lá! O mar se deitou na areia, ouvindo a canção Nagu. É a mãe da terra inteira chamando os filhos de toda a Me leva, meu bem, me leva pra dentro da noite azul. São Nagu. É a mãe da terra inteira chamando os filhos de toda cor. Me leva, meu bem, me leva pra dentro da noite azul. Me leva, meu bem, me leva pro Maracatu. São as cores, o som dos tambores, dançam os orixás. Rainha negra, magia e beleza na sombra dos malvados. Lindo, lindo, lindo. Eu sou louco por essa música, viu? Louco, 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 louco. Muito lindo. Obrigado por você ter trazido essa música hoje pra nós aqui, viu? Tá, Dudu. Que é lindo, mas é bom demais. E essa música, ela tem um mistério, né? Porque não é uma música que entrou assim no circuito comercial, mas onde a gente chega, no lugar mais distante do Ceará, na quebrada mais longínqua, alguém canta essa música na plateia. É. E o Pingo canta também. O Pingo, muito, que também é autor. Todo show dele, né? Canta. Essa música é sua e dele, é? É minha, dele e do Moita. E do Moita. E o Caravana Cultural, o Solar, a Companhia Bate Palmas, que é meu grupo, também canta. Ela foi cantada pelo Olodum, o Criolo cantou essa música, o Fagner... O Fagner não, Ednardo gravou essa música com a Gisele Tigre. Então, uma música que se expandiu, que toca o coração das pessoas, o sentimento, o espírito artístico das pessoas, vamos dizer assim, e se expandiu. Com grande alegria para a gente que faz a música. Legal. Paraíba, eu vou pedir aqui um rápido intervalo, a gente volta já já. Vamos falar que eu quero mais duas músicas suas aí, por mim era mais 10, e também vamos falar dos seus projetos sociais que você tem aí, que é muito bom, do esse agora que você tem, até que tem a Kombi aí, como é o nome do projeto? Sim, ele é um ponto de cultura, é Companhia Bate Palmas. É a Companhia Bate Palmas, que é lá do Conjunto Palmeiras, sim, né? E que vamos saber como é que é mais ainda, tá bom? Tá certo. Ok, vem aí o intervalo, a gente volta já, viu, Maestro Júnior? Pavão misterioso, pássaro formoso, tudo é mistério nesse teu voar. A seu começo assim, tantos céus assim, muita história eu tinha pra contar. Programa Pra Cima. Oferecimento Cartão da Gente. Este é o seu cartão. Grupo Zelo, essencial é viver bem. Devia ter me importado menos com problemas pequenos, ter vivido de amor. Lance de partida, bola cruzada, levantou, bateu. O Zelo vai me proteger enquanto Grupo Zelo, 5 anos. Conheça os produtos e contrate o seu. Ana Cristina Nogueira, mãe, esposa e avó apaixonada pela família. Queria falar com você de atenção e cuidado familiar. Foi para que as nossas famílias pudessem ter o cuidado diferente, do jeito que a gente quer, que lançamos aqui em Fortaleza, em parceria com o West Bank, o Cartão da Gente, o maior cartão de assistência e de benefício do Brasil. As melhores coberturas em saúde médica, odontológica e psicológica, em condições especiais de lançamento, com 2 planos à sua escolha. O plano pleno, com um conjunto básico de benefícios familiares em nossas clínicas próprias. E o plano ultra, que o nome já está dizendo, que protege você e sua família com assistência e benefício de excelência, nas clínicas próprias e parceiros conveniadas, em mais de 6.000 unidades, em 400 municípios em todo o Brasil. Cartão da Gente. Este é o seu cartão. Este Bank. Este é o seu banco. Cartão da Gente Show. todas as quintas-feiras às 21h30 ao vivo. E neste mês de setembro estamos contando com a participação dos blogueiros Sonic, Luzier e Levi. Participe você também! Ligue para o programa e concorra a uma cesta de alimento ou um Pix de R$100. Cartão da Gente Show! Pavão misterioso, pássaro formoso, um conde raivoso, não tarda a chegar. Não temas, minha donzela, nossa sorte nessa terra. Eles são muitos, mas não podem voar. Show, gostei. Olha, gente, eu quero... Não sei se você que está em casa percebe uma coisa. O Maestro Júnior, ele geralmente ele canta alguma coisa relacionada ao tema, né? Que nós estamos aqui. Então a gente está falando de Ednardo, falando de... Aí, outro dia eu estava falando que compadre, aí o Maestro Júnior cantou músicas gospel, músicas da igreja. É, então ele é assim, né? Tá bom, qualquer dia eu vou trazer aqui. Não, vou dizer não, porque senão vai dar problema. Hoje em dia você não pode dizer nada. Versátil demais, né? Mas para aí, vamos falar desse projeto que você tem. Como é o projeto Companhia Bate Palmas? É, o projeto Companhia Bate Palmas, ele começou lá no Conjunto Palmeiras. Antes eu tinha um trabalho de arte e educação com crianças moradoras de rua, que era... banda de lata de todas as cores. Eu vi várias vezes. Sim, a gente circulou muito pelo Brasil, inclusive, em vários lugares. Viajou, foi? Viajamos muito. Com meninos que moravam ali na beira-mar, com crianças. Isso aí me trouxe... Eu já tinha uma carreira de 20 anos, mas aí me trouxe para a arte e educação. Na arte e educação, o pessoal do Banco Palmas me convidou para ir para o Conjunto Palmeiras. Primeiro, eu trabalhei na prefeitura, em vários projetos, circulando, e depois para multiplicar o que tinha sido feito lá, que era crianças tocando banda de sucata e construindo instrumento, aquela coisa toda. E fomos premiados pela Unicef, gravamos CDs, bem, foi muito bom. Aí a prefeitura me chamou para fazer isso na prefeitura, e depois o Joaquim do Banco Palmas me convidou para ir lá para o bairro da Economia Solidária, que tem aquela moeda própria e tal, e eu fui para lá fazer esse trabalho com a comunidade. No começo era um projeto social, mas hoje a Companhia Bate Palmas tem uma banda que desde faz 15 anos que a gente está lá, Dudu, 15 anos. Então, 8 garotos que na época entraram, que hoje são músicos muito bons, músicos que estudaram pelo curso de extensão de música da UFC, que também o conhecimento que eu trago também da cultura popular, dessa coisa da tradição, mistura com a linguagem deles, e a gente... Hoje tem essa banda, uma banda profissional que toca, que circula por aí, pelo Ceará, e já fomos até fora do país. O nome da banda é banda... Companhia... Quando é a banda, sim, é Parahyba e Companhia Bate Palmas. Ah, sim. Mas a gente tem um projeto... Aí a banda tem o quê? A gente tem um projeto palmeirense. Eu sei. Agora estou dizendo, a banda, os músicos, guitarra, baixo, bateria, sim, é uma banda. É uma banda com esses instrumentos. E você cantando. E eu cantando minhas composições, mas também mesclando, depende do show. Aí rola também um Zé Ramalho, rola um Alceu, um Raul Seixas, dependendo do ambiente aí. Dependendo do show, a gente mescla. Tem essa banda que toca isso aí. Mas tem também o Ponto de Cultura, que já não é a banda Parahyba e Companhia Bate Palmas, já é uma casa que a gente tem, que já é um ponto de cultura. Tem um projeto Palmeirê, que são os herês, as crianças do Palmeiras, de áreas de conflito, que convivem na casa fazendo música também. Ah, que legal. Aí tem o cineminha na casa, tem a biblioteca na casa com incentivo, tem o teatro para criança. Ah, é? Essa casa fica lá no Conjunto Palmeiras? No Conjunto Palmeiras, na avenida. E ele é apoiado pelo Banco Palmas? Inicialmente, o Banco Palmas cedeu a casa para a gente, mas o objetivo do Banco Palmas é incentivar que os empreendimentos se estruturem, certo, e caminhem com as próprias pernas, que é isso que a gente faz hoje lá. A gente é parceiro, grato ao Banco Palmas, mas a gente tem vida própria, né? Aham, legal. Então... E você tá sempre lá, se você tá... Não, você não mora lá, né? Não, quase outra... moro. Quase, porque tu vive lá, né? É, vivo lá. Aí você tem a Kombi onde leva os meninos pra tudo quanto é canto. A Kombi, mas se eu falar ainda de uma casa aí, tem tudo isso que eu falei, tem um sarau Bate Palmas, que é um sarau que a gente já derrubou duas paredes pra poder aumentar o quintal pra caber tanta gente. Dudu. É mesmo. Eu quero que você vá lá um dia, cara. Aí quer dizer que tem... Quais são os dias que tem? Ou é não, toda... Não, a gente marca e divulga em rede social e prepara... Às vezes eu vejo... por exemplo, tu tá naquele grupo da Martinha, né, da Martinha, que é o grupo do Poesia. Sim, sim. Haja Poesia. Haja Poesia, tá, eu tô lá também. É. E eu vejo algumas vezes você falando lá sobre o negócio. Eu já vi você falando do negócio de sarau. Sarau é a cara da Marta, ela adora esse nome. No dia 12 de dezembro de 2012, que é o dia que disseram que o mundo ia se acabar, sim, a gente se encontrou na Casa Bate Palmas e criamos uma coisa que, em vez do mar vir cobrindo a cidade, a gente fez uma onda, uma coisa que a gente chamou de onda periférica, que seria manifestações artísticas e culturais com vários amigos da periferia, de vários grupos, que cobriria a cidade, a periferia vindo ao contrário aqui do mar, né? Assim, a onda da arte e da cultura. Então, depois chegou essa onda de sarau em São Paulo, Rio, nas grandes cidades. Aí a gente disse que a gente fazia sarau, é um sarau, então a gente deixou de chamar de onda periférica para chamar de sarau. E então a gente tem um sarau, tem um projeto mais recente agora que já está bombando mesmo, que é o Batuque de Mulher, feito pelas meninas desse primeiro grupo que faz parte da banda hoje comigo, né? Esses outros vieram do Palmeiras. Sim. Todos do Palmeiras também. Sim. Dudu, desculpa, eu fico assim falando por cima da tua fala, porque eu fico muito empolgado quando falo. Mas eu acho lindo isso, esse projeto. Eu estou dizendo assim, para as pessoas ficarem em casa, saber de casa, tudo é lá no Palmeiras. No Palmeiras. Inclusive com esse novo projeto agora atual. É, Batuque de Mulher funciona também na Casa Bate Palmas. E as idades são variadas. Batuque de Mulher de 8 a 80, o Palmeiras com as crianças, mas vão crescendo e virando monitores de outros projetos. Enquanto que você está se preparando aí, eu vou chamar o recadinho do Grupo Zelo com a Cristina Nogueira. Vai! Ei você, morador de Fortaleza e toda a região, o Grupo Zelo tem um comunicado sério e muito importante. As funerárias Alvorada Funerais, o Plano Plaza, a Eternos, o Plano da Paz e o Grupo SBC se uniram ao Grupo Zelo e estão mais fortes do que nunca. Toda a tradição, credibilidade, competência e mais de 90 anos de experiência dessas empresas agora estão reunidas em um só lugar. Não se engane ou acredite no que estão dizendo por aí, viu? O Grupo Zelo chegou ao Ceará para somar forças com os melhores funerários do estado e levar ainda mais estrutura, serviços e benefícios para você. Saiba em que você pode confiar e fique atento contra golpes. O Grupo Zelo mantém uma central para te atender 24 horas e esclarecer todas as suas dúvidas sobre carnês, coberturas, pagamentos e muito mais. Ligue 3288-4374 ou 4006-4374. Grupo Zelo, essencial é viver bem. Encontro do céu com o mar, o vento balança a rede, com ela olhando a lua adormeci. Hoje não vacilo, sinto e sei o amor que encontrei em ti. Não troco pela fúria da paixão, a terra beijando o mar, ondas lambendo a areia, a árvore está na semente e um grande amor tá pra acontecer. Se no oceano vejo teu olhar ganha mais beleza as cores do mar. Balançando, balançando eu embalo o sonho, embalo o sonho pensando em você. Balançando, balançando eu embalo o sonho, embalo o sonho pensando em você. Balançando, balançando eu embalo o sonho, embalo o sonho. Ok, paremos, canta mais outra. Vamos Maestro lá. Maravilhoso, rapaz. De primeira, sem ensaio, sem nada. Esse é o Maestro Júnior. Vamos lá. Eu vou cantar uma música então lá que fala. Fazer o gancho aí com o Conjunto Palmeiras, né? Que a gente tava falando aí. Uma das primeiras músicas que a gente fez lá, homenageando o grupo que tinha lá, homenageando a capoeira, que hoje é patrimônio imaterial lá do. Capoeira raiz da Angola. Num bate-papo numa sala cibernética, tomei licença poética e comecei a improvisar. Saí da terra e entrei na atmosfera, um giro na esfera e voltei pro meu lugar. Da terra eu entrei na atmosfera, um giro na esfera e voltei pro meu lugar. Cabras da net, olha eu também vou navegar via satélite, acima da risca do mar. Cabras da net, olha eu também vou navegar via satélite, acima da risca do mar. Vou navegando, vou matando a minha sede, o meu canto da rede é pro mundo inteiro escutar. Taraco, taco, pisaco, saco, bicho, mudei a volta pelo mundo na pancada do ganzar. Taraco, taco, pisaco, saco de chumbo, a volta pelo mundo é na pancada do ganzar. Cabras da net, olha eu também vou navegar via satélite, acima da risca do mar. Cabras da net, olha eu também vou navegar via satélite, acima da risca do mar. O mundo inteiro cabe na minha maleta, o notebook porreta que eu transei no Ceará. Fiquei sabendo por meio da internet, tá chovendo canivete pra mandado e pra guitar. Sabendo por meio da internet, chuva de canivete pra mandado e pra guitar. Cabras da net, via satélite, cabras da net. Batucada quebra o gelo, alegra a alma, bate palmas, é o pessoal do Ceará. Toque de atitude, pode ver no YouTube, bate palmas, eu também vou navegar. É isso aí, Dudu, fechando o coco. Sou Paraíba, nordestino brasileiro, do mundo inteiro, Fortaleza é meu lugar. Sou Patativa, Malazarte, Zé Limeira, sou Decate, sou Pereira, sou Cordão de Caruá. Patativa, sou Zé Limeira, Decate, Gadelha, sou Cordão de Caruá. Eita, menina, e essa satélite, cabras da neve, e a satélite. Gente, esse aqui é o Parahyba de Medeiros do nosso programa. Parahyba, infelizmente acabou o nosso programa. Eu queria que você deixasse aí suas redes e suas camas, enfim, redes tá. sociais. Parahyba de Medeiros, escrito Parahyba com HY, de Medeiros. Tá no Facebook, tá no Instagram. E também tem o outro contato que é Companhia Bate Palmas, Parahyba e Companhia Bate Palmas, escrito cia.batepalmas. Parahyba e Companhia Bate Palmas também no Instagram. A gente está sempre divulgando, as coisas estão acontecendo e a gente se conecta com as pessoas. A gente precisa dar força aí para poder, né, dar essa volta por cima. Eu não sei se o mundo vai ter jeito, mas se der jeito, se tiver jeito, é com a arte, com a cultura, com as pessoas se amando e seguindo adiante. Ok, valeu. Obrigado, Dudu. Ok, Ju Parahyba, muito obrigado, querido. Beijos, abraço, obrigado. Tá bom? E obrigado pela carona na sua Kombi. Peguei uma carona dele na Kombi. Na Bate Palmas. Tem a o Batemóvel e tem a Bate Palmas. Show. Bom, Maestro Júnior, e você, Maestro Júnior? O telefone é 986054472. Neste sábado, dia 10 de setembro, Restaurante Nobre Grill do Bom Sucesso, Maestro Júnior e Elisângela Coelho, Forró das Antigas. E é isso aí, pessoal, eu só peço, sabe o que? Ao meu Deus, ao nosso Deus Todo-Poderoso, que abençoe cada um de vocês. E amanhã estaremos de volta aqui com vocês no nosso programa Pra Cima, sempre subindo, assim igual um foguete, ó. Até amanhã. Quando a saudade invade o coração da gente, pega bem onde corria o grande amor. Não tem conversa nem cachaça aqui de jeito, nem um amigo do peito que segura o chororô. Quando a saudade invade o coração da gente, pega bem onde corria o grande amor. Não tem compensa nem cachaça aqui de jeito nenhum. Amigo do peito que segura o chororô, que segura o chororô, que segura o chororô. Saudade já tem nó. Programa Pra Cima. Oferecimento Cartão da Gente. Este é o seu cartão. Grupo Zelo. Essencial é viver bem.